Ele contra Renan Rocha. Neymar partiu para a bola. Bateu na trave. Gol do Santos. É dele. É de Neymar. Levantou para a área. Bola fechada. Gol do Atlético. É dele. O Guerrão bate no peito, mas foi um gol olímpico do... Ele e Renan Rocha de novo. Partiu Neymar para a bola. Bateu. Gol do Santos. É dele. É de Neymar. Antes do pênalti do Neymar, né? Olha o lançamento para o Neymar. Vai Manuel. Caiu. Neymar dominou. De Neymar. Neymar. Já passou Durval lá pela esquerda. Neymar levou para o meio. Grande lance. Invadiu. Pintou mais um. Gol do Santos. É dele. É de Neymar.